Boa noite, gente. Que a paz de Deus agora possa estar presente na sua vida, na sua casa e na sua família. Muita paz para você, muita paz para os seus filhos, muita paz para as pessoas que você ama, sabe? Quando nós estamos em paz, quando nós atingimos o equilíbrio emocional, quando nós estamos bem conosco, nós temos condições de enfrentar desafios, batalhas e vencer obstáculos gigantes que estão diante de nós. Eu quero agora, neste exato momento, fazer com você uma reflexão muito grande, muito, muito, muito grande. Se você não estiver bem, você vai conseguir fazer bem a alguém? Não vai. Quando nós estamos ou entramos em um avião, a primeira coisa que o comandante ou ali as aeromoças, os comissários de voo fazem é pedir que nós prestemos atenção às orientações. E uma delas é, em caso de despressurização da cabine, que nós coloquemos a máscara de oxigênio em nós. Não é no outro, primeiro é em você. Porque se você não estiver bem, você não vai conseguir ajudar o outro. Então primeiro você respira para fazer o outro respirar. Primeiro você está bem para fazer o outro ficar bem. E é por isso que você precisa de paz. Como que você vai levar paz para os seus filhos, para a sua casa, para as pessoas que você ama, se você não está bem? Primeiro eu fico bem, faço bem, levo o bem, toco as pessoas que eu amo com o bem que está dentro de mim. Então agora, neste instante, neste exato momento, eu e você vamos pedir: Senhor, traga-nos a paz. Enche o nosso coração de paz, para que nós possamos tocar a vida de outras pessoas, da nossa família, as pessoas à nossa volta, ao nosso trabalho e aonde quer que estejamos, possamos espalhar esta paz, que ela seja contagiosa, que ela chegue a outras pessoas. E você pode ter certeza que a cada oração que realizarmos aqui, essa paz vai tocar a vida de outros. Escreva agora aqui nos comentários, se você puder e quiser, por favor: Senhor, dá-me paz. Senhor Jesus, encha-me com a tua paz. Jesus, traga paz ao meu coração. E você vai perceber o quão bem você ficará. Pode colocar o seu pedido aqui agora. E eu já quero pedir a você que não é inscrito no canal, isso é gratuito, que você coloque o teu nome em todas as orações que a gente fizer no canal. Basta você clicar na palavrinha aqui, inscrever-se. Clique ali agora. Inscreva-se no canal. Pronto. Você já está inscrito. Depois você ativa o sininho e depois a palavra todas. Então você clica ali, inscreva-se, ativa o sininho, a palavra todas. Todo novo vídeo que a gente fizer vai chegar até você. Isso vai te tocar, te transformar, te abençoar, te fortalecer. E com certeza você há de vencer cada desafio que você tem. Porque com Deus nós podemos vencer qualquer batalha, qualquer situação, qualquer adversidade que nós tenhamos. Já deixe, por favor, o seu like ali, clique ali no gostei, isso vai ajudar o vídeo a tocar e chegar a outras pessoas. Olha o que diz aqui Filipenses 4:7. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Quer dizer, antes de dormir, você vai entregar agora as suas preocupações para Jesus. Jesus, eu quero entregar as minhas preocupações ao Senhor antes de dormir. Eu entrego as minhas preocupações. Senhor, aqui estão as minhas preocupações. E eu entrego todas elas ao Senhor. Vamos fazer isso agora? Vamos fazer juntos? Então vamos lá. Senhor Jesus, antes dessa pessoa dormir, nós oramos agora
e entregamos todas as nossas preocupações ao Senhor. Preocupações que elas têm. Preocupações que ela tem, meu Deus, na sua casa. Preocupações com o seu casamento, que tem tido alguns problemas. E que o Senhor agora possa dar a ela direção para que resolva essa questão. Meu Pai, preocupação que ela tem com seus filhos, que estão caminhando a passos largos para inúmeros problemas, situações de dor, de aflição, de angústia. Que o Senhor, com a Tua mão agora, meu Pai, venha arrancar, tirar do coração dela esse peso, essa amargura, essa tristeza, esse peso que vinha lhe assombrando, cerceando a sua vida. Que agora, meu Deus, essa paz invada o coração, para que ela possa dormir tranquila e saber que no novo dia ela terá direção para vencer as batalhas que ela tem pela frente. Problemas familiares, problemas afetivos, problemas que ela tem pessoais, que tudo isso se resolva. Que o Senhor esteja agora, meu Deus, tocando a vida dela, para que nunca mais ela viva à margem de tudo que é bom, mas que a alegria, a paz, a esperança, a força e a fé estejam presentes nesse coração e essa pessoa possa enfrentar todas as batalhas que ela tem, todos os desafios que ela tem, ser feliz, que o Senhor possa protegê-la com a Tua mão, guardá-la com o Teu poder, que os anjos do Senhor estejam acampados ao redor da vida dela para iluminar a sua jornada e que ela possa, a partir de hoje, escrever a mais bela história da sua vida. Ó Jesus, todas as pessoas, todas as vidas, todas as famílias que estão aqui reunidas, nós entregamos a Ti, porque temos certeza que o Senhor enche a todos de paz. Que o coração de todos seja tomado por essa paz. Amém. Graças a Deus. Eu tenho certeza que Ele está aqui. Ele nos ouviu, nos atendeu. E Ele está aí também dentro da sua casa, com você, com a sua família, para abençoar a todos. Compartilhe essa oração no seu grupo de WhatsApp, com a sua família, com pessoas queridas. Vamos fazer o bem sem ver a quem. Saúde, paz e prosperidade a todos vocês. Uma noite abençoada.